Eu estudei, fiquei estudando. Puta, então me fudi, porque eu não estudei. Não, mas aí eu fui ver o vídeo que você tocou, eu tinha uma partitura e tocava lá em Mi bemol, e a harmonia também não tava batendo muito. Aí eu fui ver, me baseei naquela gravação que você fez. Na pandemia, Nelson, eu tive a oportunidade de começar a estudar música, guitarra solo, que eu sempre considerei uma deficiência minha, mas aí nós fomos obrigados a tocar sozinho, né? Uma deficiência e ao mesmo tempo uma coisa que eu sempre almejei, assim, porque eu achei incrível o cara fazer música sozinho, assim, né? É bom, né? Na pandemia eu fui obrigado a fazer isso aí, eu comecei a trabalhar muito guitarra solo, comecei a construir um repertório de guitarra solo, e agora o meu sonho é fazer esse show, tocando guitarra solo. E aí, cara, esse negócio também me fez ver o negócio de executar a melodia de uma outra forma, assim, sabe? Porque depois que você tem uma melodia na mão e você fica repetindo ela dezenas, centenas de vezes, você vai... É aí que eu comecei a sentir, porra, agora que eu tô começando a trabalhar a música, criando escopos de dinâmica, exatamente onde eu vou articular, como, não sei o quê, né? Porque até então, pra mim e pra muita gente, você, no momento que você decora a melodia na mão, acabou, você já sabe tocar ela. Mas não. Não. Exatamente, aí que tá começando. O choro tem isso, do cara botar em cada melodia, em cada passagem, uma articulação, não sei o que lá. E quando você toca sozinho, ainda tem esse negócio, que você se expande, usa o andamento como você quiser. Como você quiser. E era o que o Joe Pass fazia. Aí eu vi que eu tava trazendo muita coisa do Joe Pass, assim. Uma passagem, eu toco um A inteiro, rubato, eu faço fermata. Meia hora no acorde só. Essa música, pô, eu falei pra você a música, e quando eu fui tocar a música, eu falei, ih, caralho, não sei tocar a música, sugeri uma música, isso é a pior coisa que você pode fazer, né? Eu não toco essa música desde aquela vez que eu toquei. Desde aquela vez? Tem 8 anos, não toco essa música, 10 anos só. Escolheu o disco aquele, não? Eu vou escolher esse aqui, que é um disco polêmico. Muita gente torce o nariz porque... Eu adoro esse disco. Porque o Bueiro Rivera tá tocando sintetizador. É um disco datado, porque os sons... Totalmente. Só daquela década de 70. Mas ele remete à minha infância, porque o meu pai tinha esse vinil, ele devia ter jogado praticamente fora, que ele deve ter odiado. Eu venho de uma família de música clássica, né? Meu pai tocava piano. Não sei porque. Não deve nem ter comprado por causa do Egberto, provavelmente porque ele viu que era Vila Lobo. Deve ter achado isso um lixo. E eu vi aquilo, achei a capa, como criança, achei a capa interessante, não sei o quê. Foi assim, na verdade, que eu comecei a ouvir. E aí, pô, jazz. É bom demais. É, esse disco é maravilhoso.
São as baquianas do Vila Lobos. Não sei se são só as baquianas ou tem outras coisas, mas tem as baquianas, tem várias baquianas. Só que tudo com sintetizadores. Naquela onda do Egberto. É, e aqueles aqueles sintetizadores analógicos. A baquiana número 4. Com os timbres assim, né? Isso, é. Sim, sim. Agora o cara que tá acostumado a ver com isso, com o violoncelo. Aí é aqueles sintes antigos, assim, E ficou datado. Isso, ficou, se eu ouvir, eu não sei se eu vou, porque a minha memória é de infância desse disco. Eu nunca mais ouvi ainda. Eu também não ouço há muitos anos. Eu queria até ouvir, voltar pra ouvir. Você tem aquele objeto que o pessoal usa pra afinar o instrumento, não? Acho que eu tenho... Eu tenho celular, né? Ah, deixa eu pegar um mais tarde aqui. Ah, ficou muito bonitinho o cenário. É. Você fica ali? Ah, tem uma canequinha? Tipo isso, lembrancinha do programa. Ótimo. Toma pra você, abre. Caneca do Nelson. Do caneca do... Caneca do café lá em Ai, casa. Ai, que linda. Um café lá em casa. Olha, com meu nome. Obrigado. Isso. Plástico! Aqui, ó. Aqui tem um lance. Aqui tem um lance. Calma, você vai usar ela agora. Ah, sim, claro. Tem um lance. Não, segura normal pra você. Ok. Quando a gente faz o brinde aqui, ó. Do lado de lá, que ele tá filmando, sim. Tá aparecendo... Meu nome. O seu nome e o nome do programa. Uau! Tem uma técnica. Agora vamos fazer um... Vamos fazer, Juju, um bumerangue? Ó, um, dois, lance e já. Foi bom o que, já, que passou hoje? Não, tá ótimo, já posta logo isso aí. Ah, deixa eu também postar uma, tipo, uma foto. Posso postar, assim? Claro, uma foto de... Deve. Tipo, no cenário, assim. Pode, ó. Demais. Você tira pra mim, Juju? Claro. Aqui, ó. Em casa. Isso. Mas assim, pega elementos do set, assim, será ele, assim, a câmera? Porque senão as pessoas não, talvez não... Não acreditem. Ele não tá gravando, ele foi lá visitar, pô. Vê se o Bozício visitaria isso aqui e sairia em column. Vamos dar uma ensaiadinha na outra? As outras é... Vamos fazer o Samba Amor. Essa aí tá bem, essa aí. Samba Amor. Beleza, fechou. Beleza.